Olá, gente, aqui é o professor Luiz trazendo mais uma questão de química, dessa vez com o tema configuração eletrônica. Eu tenho aqui a configuração eletrônica de um átomo e eu quero saber qual é a quantidade de elétrons na camada mais externa. Então aqui você tem 1s2, 2s2, opa, tá errado aqui, 2p6, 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 3s2 e 3p4. 3p3, você sabe que cada número desse aqui representa um nível, né? A letra é o subnível e o expoente seria a quantidade de elétrons para cada subnível. Então, o maior nível desse átomo aqui é o nível 3, então ele pertence ao terceiro período dessa tabela periódica, porque ele tem três camadas. E no nível 3, ele vai ter o total de 2 mais 3, 5 elétrons. Então, ele tem 5 elétrons no último período, né, no último nível, na camada mais externa. Como ele terminou a sua distribuição eletrônica ou configuração eletrônica no subnível P, ele é da família A. Então aqui ele vai pertencer à família 5A. Ah, então, como gabarito para essa questão, a gente tem a letra C. Ele tem 5 elétrons na camada mais externa, que é justamente a última camada. A última camada é o terceiro nível desse átomo aí. Esse átomo, ele é o 15º da tabela periódica, certo? Essa foi a dica para vocês, a gente volta numa próxima com mais questões. Até lá!